a nossa cavalaria do estado de Goiás, ia para esse local, ou seja, estava aceso, o cara não está muito longe. Partiu toda a polícia do QG ali para esse local. Eu vou até conversar com o Leonardo Gonçalves. Léo, eu não sei se você tem um vídeo aí, um monitor na sua frente, mas eu mostrei com exclusividade aqui no BG, no Barão Geraldo desse sábado, a fogueira que estava acesa, os policiais da cavalaria. Você ouviu alguma informação sobre essa, para onde eles partiram? Não, Silvia, a polícia militar continua fazendo cercos ali, ou seja, aquela fogueira pode sim ser de Lázaro Barbosa, ele pode ter feito essa fogueira e depois fugido, ou seja, seria um sinal aí, a cavalaria continua fazendo o patrulhamento.